Linda Pearl. Os profissionais do extermínio. Alvorada Vídeo, versão brasileira, Herbert Richards. Homens dos Rãs Islâmicos, dai um toque daqui! Saiam! Anda! Depressa! Vai! Todo mundo aí! Todo mundo quietinho aí! Quietinho! Vai, pra cá! Saiam daqui! Vamos, saiam todos daí, vamos! Rápido! Fiquem todos em posição, ninguém vai fazer nada sem a minha ordem, está entendido? Sim, senhor! Muito bem, vamos embora! E a situação? 10 reféns, nenhum ferido. Excelente. Podem trazê-los. Eu trouxe alguns substitutos. Ótimo. Bom dia, amor. Você viu o papai antes dele ir para o trabalho? Gatinha, vou desligar, tá bom? Não faz isso, mamãe. Para aí, para aí. Não adianta, você vai ter que se entregar cedo ou tarde. Vamos facilitar as coisas. Uma planta, eu vou pegar você. Não adianta fuzil, eu já falei. Olha, eu vou atrás de você! Este é o noticiário da manhã em edição extraordinária. Mamãe! Sou Paul McKay falando de Nova York. Não, espera.
Naquele que está sendo chamado de o primeiro incidente de terrorismo em solo americano, três homens armados invadiram o prédio da administração da Universidade Americana em Indiana, pouco depois das 8 horas da manhã, horário leste. Meu Deus. Notícias do local estão chegando neste momento. Fomos informados que uma unidade antiterrorista cercou o prédio. Não se sabe ainda se houve vítimas. Informaremos sobre mais detalhes assim que nos forem fornecidos. Fiquem ligados nesta emissora. Paul McKay, de Nova York. Vocês vão nos matar, não é? Vocês vão nos matar! O que foi isso? Vamos ver. E agora, como é que vai ser? Como é que vai ser, cara? Cale a boca. Vigie eles desta vez. O que aconteceu lá eu dentro? Eu não sei ao certo. A máscara de pau caiu. Os reféns viram o rosto dele? Todos viram. Que droga! Não temos alternativa agora, Sr. Bacala. Vá lá e mate aquela gente. Senhor, eles são americanos. Você acha que eu não sei disso? Não temos opção. Entre lá e faça o trabalho. É uma ordem. Não, senhor. Não farei isso. Eu lhe dei uma ordem, Macala. Vai executá-la. Não, senhor. Não vou matar aquelas pessoas. Bronax, faça o trabalho. A próxima vez que desobedecer uma ordem, eu lhe garanto que será a última. Termine a operação. Não! Edição extraordinária. Uma unidade antiterrorista conseguiu matar todos os três terroristas que invadiram o edifício da administração da Universidade Americana. Mas não chegaram a tempo para salvar os reféns. Quero abrir essa droga de portão. Confidencial. Eu vou também. Ai, eu acho que eu vou junto com você. Papai chegou. Ai, cara, por mim. Oh, amor, até que enfim, pelo amor de Deus. Calma, tentei calma falar com você querida. O dia inteiro no escritório, mas não deixaram. Eles cortaram os contatos. Ah, eu já sei de tudo, eu vi pela televisão. Você estava lá, estava? Não, não, eu não participei. Ai, graças a Deus. Ah. Está se molhando, hein? É. Oi, querida. Vou guardar isto e conversamos depois.
10 reféns e 3 terroristas mortos em massacre no campus. Matthew Thomas. Um momento. Matthew Thomas. Sr. Thomas. Precisamos ter um encontro. Eu sei de uma coisa que irá achar interessante. Já vai sair, querido. Vou. Que horas são? É cedo. Uhum. Eu estou pensando em levar você e Alex para passar uns dias em Denver. O que, que você acha disso? No chalé? Uhum. Ai, que ótimo. Quando? Há umas coisas que eu preciso fazer agora, mas eu vou voltar em poucas horas. Vá arrumando as malas e quando eu voltar, nós iremos embora. O quê? Hoje? O que foi? Você ainda sabe usar isto? Jim, eu nunca perguntei sobre o seu trabalho. Mas se a minha família está em perigo, eu tenho o direito de saber. Me diz o que está acontecendo. Terroristas. É isso? É, sim, é isso. Você ainda sabe usar esta arma? Enfia o pente, solta o pino, a bala entra na câmara ao puxar para trás. Quer tentar? Não. Me faz um favor, sim, mostre para mim que você ainda se lembra como usar a arma. Eu me lembro perfeitamente. Eu não preciso fazer isso, eu me lembro. James. Eu te amo. Eu também te amo. Eu vejo você daqui a 2 horas. Eu conheço você, James McCullough. Tem alguma coisa te preocupa? Você se preocupa demais. 2 horas. Uhum. Tchau, querida. Tchau, papai. Eu te amo, hein? Conversamos de noite. Promete? Prometo. A gente se vê depois. Thank you.
E ligue sempre que precisar. Qualquer hora, entendeu? Coronel Milton, sei. Eu sei. Seu marido era um membro destacado do nosso comando de segurança. Vamos sentir sua falta. Eu garanto que encontraremos os miseráveis que fizeram isso com seu marido. Gostaria de passar uns dias com a gente? Não, mãe, obrigada. Eu prefiro voltar para minha casa mesmo. Obrigada. Cuide bem de Alexis. Eu cuido. Se precisar de alguma coisa, já sabe. Obrigada. Sinto muito, querida. Procure se cuidar. Eu te deixo aqui. Obrigada. Entre no carro, querida. Foi 7 часов в Хардморе. Senhora, mas... Droga! Quase me matou de susto. O que está fazendo no meu carro? Foi o único jeito de nos encontrarmos. Havia alguém no chafariz. Do que está falando? Está sendo vigiada. Olha, eu não sei quem você é, nem o que quer. Mas eu estou passando momentos terríveis nos últimos dias. E se tem uma coisa que eu estou dispensando, são as brincadeiras. Eu não estou brincando, senhora. Posso esclarecer as suas dúvidas, mas não aqui. Por favor, continue. Atenção. Quando tiver uma chance, quero que avance o sinal. Está vermelho. Avance. A sua conta são $9. Tá aqui. Obrigada. Aldin, que Deus o tenha. Aldir.
seu marido era um bom homem. Eu não creio que ele merecesse morrer daquele jeito. Eu acho que precisa saber quem o matou, senhora McCullough. Eu sei quem o matou. Senhora, não foram os terroristas que mataram ele. Foi o coronel Temsig. O que é? Sumiu uma pasta do escritório do coronel sobre as operações na noite anterior à morte de Tim. Eles dizem que seu marido estava com a pasta e que ia levá-la ao jornal Daily Post. Por isso, Temsig tentou matá-lo. Eu não quero ver mais nada. Eu já sei, senhora, mas já quer saber. Eu tenho que encontrar minha filha. Escute aqui. Vasculharam os destroços do carro do Tim e concluíram que a pasta ainda existe. Eles estiveram na sua casa. Mas não a encontraram ainda. Não quer dizer que desistiram. Desculpe por ter tomado seu tempo. Por favor. O nome do código é Viper. Se a encontrar, não dê a eles. Deve a este endereço. Eu cuidarei do resto. Senhora. Muito cuidado. Desculpe o atraso. Tá tudo bem, eu estava descansando. Ela foi boazinha? Tudo bem, nós ficamos aqui vendo televisão e aí ela foi para a cama. Tudo bem, senhora McCullough? Tudo ótimo. Toma. Obrigada. Até outro dia. Boa noite, senhora McCullough. Mais uma vez, obrigada. Senhora McCullough? Quem é? Meu nome é Matt Thomas, eu trabalho no Daily Post. Quem é, senhor Thomas? Eu queria falar com a senhora um momento. Meio tarde, não acha? É muito importante, senhora. É a respeito de seu marido. Está bem. Aceita um café? Eu prefiro um copo de leite, se não for incômodo. Claro, incômodo nenhum. É obra sua? É, sim. Tá muito bonito. Eu não terminei ainda. Com uma filha, um marido, é difícil. Era difícil. Bom, senhor Thomas, que tal ir direto ao assunto e dizer o que deseja? É que seu marido me ligou na noite de terça. Para quê? Eu não sei, por isso que eu esperava que a senhora me dissesse. O meu marido era uma pessoa muito reservada, senhor Thomas. Ele não falava sobre negócios. Pelo menos não comigo. Saúde. Eu te amo.
Senhora McCalla, qualquer que seja a informação que ele tinha para mim, provavelmente tem alguma coisa a ver com a razão de sua morte. Eu acho que não posso ajudá-lo. Ele lhe disse alguma coisa daquela noite que me deu uma pista? Não. Talvez exista algum documento. Ele mantinha arquivos em casa? Olha, ainda acho que não posso ajudá-lo. Eu vou deixar aqui o meu cartão. Se não me encontrar na redação, o telefone de casa está no verso. Está bem. Senhora McCalla, eu sei que se há uma coisa que não precisa agora é de um repórter bisbilhoteiro lhe fazendo um monte de perguntas sobre seu marido. Mas, por favor, se achar alguma coisa que possa ajudar, não deixe de me ligar. Pode ser muito importante. Está bem. Obrigado pelo leite. Senhor Thomas, eu vou ajudar no que eu puder. Thank you.
Parado! Coloque isso no chão. Agora vai pra frente. Eu já disse pra ir pra frente! Agora vira pra cá. Senhora Bacala? Que é? Pode vir até aqui, por favor. Pode ficar com Alexis para mim. É claro, Laura. Claro. Obrigada, obrigada. Até logo. Senhora Bacala? Pois não. Estivemos pela casa toda e não encontramos nenhum corpo. O quê? O que está dizendo? Ele estava aqui. O que fizeram no com corredor? Ele? Tem certeza? É claro que tenho certeza. Ele estava estirado aqui, estava sangrando. Não tem manchas de sangue aqui. Eu sei que atirei nele. Sabemos que disparou uma arma. Olha, não conseguimos entrar naquele cômodo. Não, aqui era o escritório do meu marido. Ele estava lá dentro e... Tem a chave? Não, eu nunca tive. Teve! Oi! Pega as ferramentas e vem cá. Sim, senhor. Pode entrar agora, senhora Macala. Disse que o homem em quem atirou estava neste cômodo? É. É. Como ele entrou? Eu não sei. A porta não foi forçada. Seu marido deu uma cópia da chave a alguém? Eu não sei. Sabe se está faltando alguma coisa? Eu bem não sei. Eu nunca tinha entrado aqui. Vamos embora, vamos. Eu quero que você saia do carro e fique bem longe dele. Por quê? Não discute com a mamãe. Faz o que eu digo. Vai para mais longe. Tá bem. Eu tenho que conseguir. Eu tenho que conseguir. Tudo bem. Tudo bem. Pode voltar, filha. Volta.
Oi, mãe. Oi. Você está bem, querida? Tô ótima, mãe. Só não posso ficar, tá? Por que que não pode? Ah, mamãe tem que ir, tá bom? Eu te amo. Me beija. Que linda. Você vai fazer tudo que a vovó pedir, tá bom? Não imagina como eu te amo. Obrigado, Sr. Powell. Eu quero falar a sós com essa senhora. Sabe, você vem me causando muitos problemas. Já leu isto? Sabe, Laura, eu sempre achei que as mulheres não devem competir em jogos de homens. Se o fazem, elas podem se machucar. Assim que explico o assassinato? Meu marido queria se machucar? Você andou conversando com o Sr. Brodax, não foi inteligente. É verdade, não é? Seu marido não foi digno de confiança e pôs em perigo a segurança dessa nação. E isso é uma coisa que eu não posso e não devo permitir. Foi a arma que usou em meu agente? Ele queria me matar. Não seja burro, ele não foi matar você. Se você não tivesse se metido onde não devia, você não estaria sentado aqui agora e eu não teria que tomar uma decisão desagradável a seu respeito. Você infringiu todas as regras de um jogo que você não conhece. É uma pena. Entenda, não é nada pessoal, é estritamente profissional. Agente Powell, venha cá. Thank you.
Você não quer mais café? Café. Quero. Obrigada. Desculpe a demora. Trânsito péssimo. Aqui. Está tudo aqui. O que é isso? A sujeira de uma vida. A pasta que fez meu marido morrer. Puxa, você já leu isto? Uhum. E agora? Eu vou entregar ao meu editor-chefe e checar com as nossas fontes. É difícil acreditar. É impossível. Como fariam isso? Mataram sua própria gente? É um repórter, senhor Thomas. Só... não demore muito para publicar. Posso não viver para ler. Para onde vai? Para um lugar seguro, espero. Baixa esse volume aí! Sim, querida, repete. Laura? Quem é Laura? Amanhã você telefona pra mim, tá? Tá, seu sem vergonha. Folga da empregada. Pronto. Senta aí. Obrigada. Quer beber alguma coisa? Não. Então, o que foi? Boa essa foto do Jim. Essa foto foi retirada de uma pasta que o Jim tirou de um homem chamado William Tensley. Eu já ouvi esse nome. É o chefe de uma unidade antiterrorista. Harley. Aquelas pessoas da universidade não foram mortas por terroristas. E sim por uma unidade antiterrorista. E Jim era um deles. Está me dizendo que nossos homens atiraram nos terroristas e atingiram civis? Não, não. Estou dizendo que os agentes eram os terroristas. Eu não sei, não, Laura. Isso me parece impossível. Eu sei o que eu estou dizendo, Harley. O meu marido matou aquelas pessoas. Escuta aqui. Eu não sei se essa história maluca que contou é verdade. Mas de uma coisa estou certo. Jimmy jamais teria feito uma coisa dessa. Harley, eu li tudo. Pouco importa o que você leu. Eu conheci o Jimmy. Eu estou dizendo com certeza, Laura. Não há a menor chance de ele ter atirado naquelas pessoas. Deve estar havendo algum engano nisso. Estou tão confusa. Harley, será que eu...
Será que eu posso descansar um pouco aqui? Eu estou horrível. Aqui é True Blood. Tenho uma mensagem urgente para o Coronel Tansen. Laura. Estão chegando. Temos que fugir. Afaste-se daí! Onde arranjou isso? Minha mãe me deu. Venha, venha. Fique me esperando ali fora. Parem. Digam ao Tansen que isso já foi longe demais. Não vou matar aquela moça. Dá ela pra gente, Harley. Eu cuido disso. Ah, vá pro meio do inferno. Só se você for junto. Caminhonete.
Danville, população 250 pessoas. Nunca me falou sobre isso. Sempre vínhamos aqui para descansar. Estaremos seguros aqui até a reportagem sair. Que reportagem? A da pasta. Eu já lhe falei sobre isso. Dei uma cópia dela a um repórter do Daily Post. Isso vai aborrecer muita gente, hein? Espero que esse lugar não conste do mapa. Bom, isso aqui. Bom. Puxa vida. O que está fazendo aqui fora de temporada? Eu tenho estado muito agitada. Vim procurar um pouco de sossego. É o que mais temos aqui. É. Posso lhe ajudar em alguma coisa? Ah, sim. A lista de compras está aqui. E um exemplar do Post. É o último. O presidente promete nos funerais da represália contra o massacre no campo. É a última edição? Pelo que eu sei, sim. Nesse fim de mundo, ninguém liga para jornal. Eu tenho que telefonar. Fica ali nos fundos. Debite essa ligação do meu telefone. É 317-555-44. 555-44. Daily Post? Matthew Thomas, por favor. Um momento. Matthew Thomas? Matt, é Laura McCullough. Laura, tudo bem com você? Estou ótima. Onde está? Eu li o seu jornal de manhã e não saiu a reportagem. É um assunto muito delicado, Laura. Você tem que entender isso. Não podemos publicar uma coisa dessa sem verificarmos. Eu dei o que precisa. Por que tem que verificar? Vai esperar até que eles me matem. Calma. Não me peça para ter calma. Droga, você tem o que precisa. Você tem a prova, é? Laura, não se pode publicar uma coisa dessas sem verificação. Se por acaso for mentira, a reputação do jornal acaba. Ai, meu Deus do céu, Thomas. Eu estou falando da minha vida e você me fala de reputação. Laura? Escute, senhor Thomas. Acho bom fazer alguma coisa, porque senão eu vou fazer. Ela acaba de ligar. Conseguiram localizar? Sim, Devil. É um lugar de veraneio nas montanhas. Fica 8 horas de carro.
Os McCullers possuem um chalé lá. Powell. Sim, senhor. Chega aqui. Powell. Olha, o plano é falar com Laura McCullough e tentar resolver alguma coisa. E não matar a mulher. O meu plano não é esse, senhor Galb. Denville fica nas montanhas. Cheque com a unidade. Os McCullers têm um chalé lá. Ela está com trouble. Portanto, leve quantos homens precisar. Não quero que nenhum dos dois volte vivo. Espere, espere. Coronel, Laura McCullough é muito mais perigosa para nós morta do que viva. Deve achar que eu sou idiota, Sr. Gilby. Pensa que não sei o que vai acontecer se aquela mulher falar à imprensa. Acredite, os chefões me deixarão na pior e sem o menor apoio. Não vão acreditar nela. É uma mulher estressada e sem nenhuma prova. Ela chamou a polícia para recolher um cadáver invisível. Você ouviu as ordens, Powell. Fique aí onde está, Powell. Você não tem autorização para mandar esse homem a lugar algum. Uma ova que eu não tenho. Powell! Saia daqui agora e acabe com aquela vigarista. Você estava dizendo o quê? O senhor está exorbitando, coronel. Olha, escute aqui. Até agora, eu não reclamei por ter um cão de guarda de focinho longo mordendo meus calcanhares. Mas quando você começa a interferir nas ações da minha unidade, pouco me importa que você pertença ao comando ou não. Eu não vou aturar isso. Agora saia daqui. Eu sei cuidar de tudo a meu jeito. O senhor sabe. É fazer uma cirurgia com uma britadeira. Seus métodos cruéis podem ter dado certo na selva, mas aqui está por fora. Selva ou não, garotinho, o jogo ainda é a sobrevivência. Com licença, coronel. É, vai reclamar com seus amiguinhos, Galb. Seu vira-lata. Diga, irmão. Harley, o que está fazendo? Ei, chegou na hora. Hora de quê? Minha primeira aula. Encontrei essas camisas aqui numa caixa lá no porão. Você não vai se importar, né? Aula de quê, Harley? Sobrevivência. Eu tenho me saído muito bem. Você tem tido sorte até agora. Espera aí. Ai. O que você vai fazer quando aqueles filhos de uma égua aparecerem? Cuidado com a linguagem. Vai arranhar a cara deles? Não vão me achar aqui, Harley. Não seja burra! Eu estou dizendo que não vai poder ficar aqui sentada esperando que lhe deem um tiro. Empurre o pente carregado até encaixar no lugar. O que você tem que fazer aqui é apontar e atirar. Segure a arma na altura do olho e dispare uma rajada curta. Tá? Uhum. Aqui. No aqui. Ombro. Isso. Assim? Uhum. Assim? É. Mate o cretino da direita primeiro. Peraí, droga, mulher. Nós não estamos caçando patos. Ah, mas eu falei pra você, rajadas curtas, rajadas curtas. Tá. Não mais do que 5 disparos de cada vez. Uhum. Ah. Pare, vamos ver os estragos. Acertei? Não acertou nada. Passou longe da árvore. Eu vou te mostrar como é. Também foi sua mãe que lhe ensinou isso? E foi bem. Arrancou o olho dele. Olhe, pode botar isso entre os seus troféus. Quer dizer que me formei?
É, fazer buracos numa placa de papel é diferente de matar um homem. Será que consegue, Laura? Puxará o gatilho na hora certa? Talvez já tenha puxado. Aqui, Laura, já temos uma granada de mão, combustível numa garrafa, enfia-se um pavio, acende ele e... cabrum! Poxa, como esfria aqui de noite, hein? Não me disse que trabalhava pro Tensei. É porque eu não trabalho mais. Não minta pra mim, Harley! Estou cansada de ser enganada, eu achei sua foto nesta pasta! Eu me demiti. Ah, claro, se demitiu. Então, o que vai fazer, Harley? Dar um tiro na minha cabeça assim que eu dormir? Não vou, não. Se eu quisesse, já teria feito. O que é que você está querendo dizer com isso? Eu quero dizer que eu recebi ordens para estourar seus miolos ontem à noite. Mas eu mudei de ideia. E não me faça arrepender. Para onde vai? Para o raio que me parta. Está muito frio. Aqui dentro está mais frio. Desculpe, Harley. Obrigada por não me matar. Você foi muito bom. Jimmy salvou a minha pele várias vezes no Vietnã. Achei que devia ele salvar a sua. Quer você queira, quer não. Confusa. Eu não sei mais em quem acreditar. Em quem confiar. Eu não tenho certeza de mais nada agora. Não tenho certeza nem quanto ao meu marido. Eu tenho uma pasta cheia de coisas lá em cima. Com fatos da vida de um homem que eu nem sequer conheço. Por que que é assim? Ei. Ei. Talvez esteja a hora de você conhecer a verdade. Ouviu falar do Comando de Segurança dos Estados Unidos, Laura? É uma nova central de inteligência armada. Um bando de formados em psicologia com fome de matar. É o grupo que controla a unidade de Tensei. Os mesmos Einsteins que bolaram aquele vexame lá na Universidade Americana. Desarticulamos duas operações terroristas em andamento nesse país.
E a sensação era que só uma questão de tempo não conseguirmos deter uma delas. Sabendo que o governo estava apoiando aqueles desgraçados, o comando propôs que nós acabássemos com eles. Montamos nossa própria operação terrorista, usando os nomes de alguns fanáticos que encontramos em um canto qualquer do Oriente Médio. E, desse modo, culpando o país que iríamos responsabilizar. Um plano muito louco, não é? É. Mas deu certo. Viper. Infelizmente, ocorreu uma falha. E aqueles reféns acabaram vendo o que aconteceu. Dancy mandou executá-los. Jimmy? Não, Jimmy não puxou o gatilho. Foi um cara chamado Powell. Eu conheço o Powell. Então você conhece o homem que colocou a bomba sob o capô do carro do Jimmy. Não dá para derrotar esses caras, Laura. Thank you.
Thank you.
jornalismo. Pois não? Onde está Matt Thomas? Ele está ali atrás. Onde? Aguenta aí um pouquinho. Está ali atrás, moço. É aquele cara que está ficando careca. Alô? Ah, não dá, né? Eu posso usar o telefone? Telefone. Ali. Ah. Ei, ei. Por favor. De alguma notícia, o cabo? Hã? Não. Matt Thomas. Aqui é Matt Thomas. Alô? Alô? Aqui é Laura McCullough. Laura, o que houve? Parece na pior. Tentaram me matar, Sr. Thomas. Espera, espera. Quem tentou matar você? Os homens de Tennessee? Como souberam onde eu estava, Sr. Thomas? A gente tem que se ver. Onde está? Seria burrice falar por telefone onde estou, Sr. Thomas. Está grampeado. Pois é, eu não tinha pensado nisso. Que tal nos encontrarmos na redação? Não, não, isso não seria bom. Eles podem estar vigiando também. Miserável. Era a última pessoa que eu esperava que entrasse por essa porta. Sai de perto da janela. Vamos passear um pouquinho. É mesmo? Para onde? Vamos ao jornal. Vamos dar uma entrevista coletiva, coronel. Não, eu acho que não. Não vai conseguir, Laura. Eu estou garantida. Está bem, não atire. Abaixem. Ponham as armas no chão. Devagar. Levantem. Rápido. Encostem na parede. Parem! Larguem as armas. Põe no chão! Nem pensa nisso, hein? Larga! É isso aí. Assim tá bom. Vai em frente. Abra as portas. Você vai dirigir. Parece que temos companhia. Fique onde está, Laura. Para trás, senão ele morre. Não posso permitir que faça isso. É melhor fazer o que eu digo, senão eu juro que mato ele. Seria assassinato, Laura. Não podemos deixá-la ir embora, Laura. É impossível. O homem tem razão. Bem, e agora, senhora Macala? E agora, senhor Gelb? Não, eu sigo ordens, coronel. Largue, Laura. Coloque a arma no teto do carro. Quem é você? Largue a arma. Está tudo acabado, Laura.
Sinto muito, Laura. Sinto uma incrível reviravolta nos eventos de hoje quanto ao massacre na Universidade Americana. O Departamento de Estado confirmou esta noite que será iniciada uma investigação sobre a possibilidade de vários altos funcionários do governo federal terem tomado parte no planejamento do massacre. Isso ocorreu após as declarações feitas pela esposa do agente do governo assassinado, James McCall. Para promover a ordem... morreu na terça-feira com uma bomba em seu carro. Laura McCall... E a justiça e os investigadores federais são culpados pela morte do seu marido.